Ô, mãe! Even if you are not ready for the day, it cannot always be night. Oh my God! Wow! Yesterday I made the scariest basketball with it, so I told my girlfriend Alex. She ended up playing dodgeball with those rebounds. Then I got it stuck again. Acho que a galera tá pensando que vai cair a janela. Ô, relaxa, aparece. Tá aqui ainda, mano? Ô, pode ir embora, pode ir embora. Galera da internet, ó. Ah, não é possível. Você ainda tá aqui, cara. Ô, oh, pode ir embora, cara. Caraca. E esse foi o dia que eu quebrei a TV da minha mãe. Antes, eu corri na Americanas pra comprar uma TV nova pra ela, porque eu não ia quebrar a dela, sem ter uma nova pra dar pra ela, né? E aí, eu vi que tá rolando a Red Friday Americanas, que eles estão com até 80% de desconto e até 50% de cashback. E foi essa TV que eu escolhi pra minha mãe. Então já corre, baixa o app e aproveita as ofertas. Aí eu achei uma TV já velha na rua e eu troquei a da minha mãe por essa que não pega. Peguei a bengala da minha avó e chamei a minha mãe pra me ajudar com um vídeo. Uhum. Tá gravando? Sim. Ó, oh, minha televisão, tu não é nem louco de quebrar minha TV. Quieta. Não, mano, quebrou não, mano, vai levar, velho!
Ufa, foi só um sonho. Ainda bem que era só o aplicativo do Zepeto. Aliás, já corre lá agora e segue o Zepeto Brasil. Tô marcando eles aqui na descrição. E você, tá esperando o quê pra entrar nesse mundo com a gente? Bom, agora eu vou voltar a dormir. Até mais. Hey, bro, you got knocking? Hey, bro, you got knocking, bro? Oh, yeah, my bad. I need knocking, man. I got one. Me arruma um pano, por favor. Obrigado, hein? Hey, bro, you got knocking? Hey, bro, you got knocking, bro? Oh, yeah, my bad. I need knocking, man. I got one. Me arruma um pano, por favor. Obrigado, hein?